sentei para tomar um mate embaixo de umas árvores, assim, e aí era outono aquilo, assim, e aí caí umas, eu pensando assim, fazendo projeções do projeto, e caíam folhas das árvores no chão, assim, e eu pensando naquilo, tomando mate, pensando, né. Outro dia eu estava sentado na beira da piscina do clube e pensando no sol, né? Na beleza, no sol, no brilho, né? No bronze. Aí outro momento eu fui levar a minha filha na escola, né? E foi um dia, uma manhã muito fria, assim, e foi uma coisa muito triste, assim, porque eu deixei ela no pilar. Larguei ela na porta do colégio e quando eu fui fazer a volta chegou um piá, um gurizinho assim, balde, não tem nada pra dar ainda. E o piá de pé no chão, sabe? Descalço e bah, uma coisa muito doída de ver, assim, naquela chovendo, sabe? Aqueles dias frio, chuvoso, uma criança de pé descalço te pedindo, sabe? Eu não tinha o que fazer, tu vai dar o quê pra aquela criatura, entendeu? Isso é muito mais do que uma roupa, um calçado, sei lá, para estar ali aquela hora, né? E aí teve uma outra situação que eu acordei pensando no meu avô. E assim, eu fui tomar um banho, e aí, fui tomar banho, assim, acho que corria tanta lágrima, assim, escorria tanto quanto água de chuveiro, assim, não sei, sabe? Me emocionei, assim, lembrando as coisas da nossa conversa, das prosas, dos causos. E aí, no meio dessa coisa toda, eu escrevi um poema. Que eu acho que ela é um poema que sintetiza um pouco do que é essa coisa da cuíca, que chama-se Folhas Secas. Folhas secas levadas pelo vento, da árvore que as perdia sem nenhum sofrimento. Porque a árvore sabia que outras folhas nasceriam, e ela, a árvore, a crescer continuaria, dia após dia. Iluminada pelo sol, e recada pela chuva. Por isso eu peço ao vento que leve embora todas as minhas folhas secas, que me causam sofrimento, que me apertam o coração. Que todas as minhas folhas secas virem adubo no chão, no meu chão, minha vida. Vida cada vez mais forte. Por isso eu peço ao sol que ilumine as minhas ideias e bronzeie toda a sua beleza. Por isso eu peço à chuva que regue o meu coração e que nunca falte um chimarrão. E eu, com os dois pés no chão, continue um sonhador, para estar sempre do lado de um grande amor. Foi ao escrever que eu estava sentindo que a ideia foi surgindo, remoendo na lembrança do meu tempo de criança, que repete hoje em dia, de Camobi, das ruas com o pé no barro, ou até fora de Santa Maria. Foi numa manhã bem cedo que eu deixei minha filha na escola. E vi um piá pedindo esmola, o que partiu meu coração porque eu, sem ter o que fazer, só com o meu tambor da mão. Foi então que eu resolvi assumir o meu papel nesse mundo tão cruel, onde o açoite já não tem mais, porém o chicote da vida dói mais. Enquanto os velhos vivem na indiferença e o povo anda descrente, essa hora tem criança por aí, poluindo a mente. E eu e apenas um tambor. Foi então que eu me sentei para tomar um mate e aí eu vi tudo. Eu vi o cego e ouvi o mudo, que disse: toca com emoção, faz da baqueta o teu coração, toca forte no tambor, para o mundo inteiro se encher de amor.